E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, o último dia na Terra. Galera, olha isso, finalmente montei o nosso gerador. Vamos clicar aqui, galera, vamos clicar aqui, cadê? Como é que... Ah, meu Deus do céu, aí ó, galera, olha isso, galera. Cara, farmei freneticamente, joguei direto, meu filho ficou jogando direto pra conseguir as chaves, cara. As chaves que tava complicado demais, beleza? Olha isso, e o motor. Agora nós estamos com o plano. Mas lá no bunker, lá eu já tenho dois motores separados lá, beleza? Agora tá faltando só três. Então eu vou invadir o bunker pra gente poder conseguir alguma coisa, galera, pra poder invadir aquele outro terreno, aquela outra área do jogo. Galera, mas antes, eu gostaria de pedir muito obrigado. Vocês estão ajudando demais o canal. Eu gostaria também de pedir pra você se inscrever no canal, deixar o like, compartilhar o vídeo com um amigo de vocês e ver se o sininho tá marcado. Vamos lá, galera. Olha isso aí, ó. Muito top mesmo. É difícil, mas não é impossível. Você consegue, tá? Você consegue, beleza? Então agora vocês estão reparando aí, ó, a imagem dele aí no chão aí, beleza? Vamos lá, a imagem dele, vamos rodear ele aqui. E nós vamos partir para a nossa famosa gameplay, vamos buscar aquele tronco lá de novo na Floresta 3. Eu postei já dois vídeos hoje, galera. Um meio-dia, o outro de tarde. E esse agora, beleza? De noite, eu conto com o apoio de vocês aí para se inscrever e dar um pulinho lá, valeu? Quem não assistiu o vídeo, dá uma moral lá e corre lá para dar essa ajuda aí, assistindo o vídeo passado, que os dois vídeos foi top, galera. Top mesmo. Vamos lá, vamos com tudo aqui, vamos com tudo, que aqui é insanidade, galera, aqui é insanidade. Vamos lá, vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer aí, galera, vamos ver o que a gente consegue fazer. Beleza, tomara que não venha aquele chatão lá, daquele big lá, né, que fica atrapalhando a gente. Galera, mas eu não curti não, cara, tem coisa na atualização que tá falho, entendeu? Tem muita gente triste aí, ó, principalmente quem começou há um mês o jogo. As paradas ficaram mais difíceis no jogo, né, galera? Ficaram mais difíceis, mas vamos lá, vamos lá. Vamos fazer a nossa gameplay aqui. Já tá vindo um ali cuspindo a gente, beleza, show. Já parte ele em dois aí. Opa, cartãozinho, beleza. Ó, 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 já cuspiu na gente, cara. Enganou ele, hein, me enganou. Já era. Caiu aqui na nossa frente. Caiu na nossa frente aqui, é bingo, é bingo. Vamos lá, vamos com tudo aqui, ó. Já tem uma aqui na nossa frente aqui, beleza. Vamos quebrar ela. Quando vier a gente pega e mata o zumbi, né, que sempre vem. Vamos ver se vem quantas que vem aqui. É a nova experiência aqui do Tuba. Veio duas toras de carvalho, entendeu? Dois troncosão lá, beleza. Vamos lá, vamos com tudo. Pô, tinha que ter mais, cara, tinha que ter mais. De repente tá naquela outra área lá, né. Aqui é só pra sacanear a gente mesmo. Mas vamos lá, vamos lá. Porra, bateu um sono aqui, galera. Que é isso? Tubarão pode ficar com sono não, tem que gravar os vídeos, mano. Gravar e depois jogar, né, galera? Gravar e depois jogar, né? Porque aqui... Show. Já sujou a gente, galera. Já sujou, já estragou a gente, cara. Esse safado já estragou a gente aqui. Vamos lá, vamos comer uma parada aqui, beleza? Galera, quase que eu morri, porra! Tive que sair, cara. Perdi uma glockzinha do camarada lá, cara, do boot. Eu tive que sair, galera. Eu tive que sair porque me pegou desprevenido ali, entendeu? Aí eu não queria morrer, não. Vamos ver aqui o que a gente tem aqui, ó. Vamos comer uma parada aqui pra gente ir full pra parada lá. Mas o boot mete o pé, né, cara? O boot mete o pé. Se eu tivesse me ligado ali, eu tava na automática ali e tomava aquela arma dele ali. Mas era arriscado acabar a arma, né, que tá acontecendo isso direto. Nunca consegue uma porcaria de uma arma decente do boot, né? Que ele atira demais em você e descarrega tudinho. Vamos lá, vamos lá. Vamos voltando aqui porque a gente... Beleza, arranca o cucuru. Ai, não apertei. Vamos lá, show. Partiu ele, explodiu aqui, galera. Explodiu na nossa frente aqui. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue. Ah, esse é o gordão, esse é o gordão. Então o gordão a gente vai partir pro... Beleza, caiu sentado ali. Vamos lá. Ah, já estamos sujos, né, galera. Já estamos sujos. Não tem porque a gente não bater de frente ali com eles aí. Beleza, vamos lá, vamos lá, vamos com tudo. Come aqui o bifão. Bifão é bom, hein? Bifão é bom. Vamos lá. Isso aí, moleque. Aí, ó, já fizemos uma limpa aqui em tudo aqui, hein, galera. Fizemos uma limpa em tudo. Vamos partir pra meiuca. Vamos partir. Ah, já tá vendo quem tá vindo ali. Quem tá vindo ali. Beleza. Já quebrou. Ih, rapaz, pensei que ele tava socando mais rápido. Achei até estranho. Vamos meter um racha-cuca no boneco. Vamos meter um racha-cuca aqui. Vamos abrir aqueles potinhos lá. Vamos pra meio. Quem tá vindo ali? Bota na automática aqui. A gente controla a nossa comida aqui. Beleza, show.
Ó, rapaz. Come aí, beleza. Ó, tá vindo um lobo mau, cara. Tá vindo um lobo mau. Vai voar longe, hein? Vai voar longe. Caraca, malandro. Aí, tá muito top o gráfico, cara. Tá muito top mesmo. Beleza, tá show aqui. Ó, essa parada aqui a gente precisa pra fazer ferro, né? Vamos lá, galera. Não desiste não, que aqui a gente... Ó, já veio o puto do verdinho, ó. Beleza, show. Ó, rapaz, tá sinistro, hein? Cara, moleque! É muita violência pra uma pessoa só. É muita violência mesmo. Vamos lá, vamos com tudo aqui, ó. Tem um caixotinho aqui pra gente abrir. Vamos abrir um caixote aqui, quem sabe... Opa, já vi uma outra parada de tronco ali. Vamos pegar tudo aqui, ó. Come essa parada aí, show. Ali, hein, galera, ali, ó. Ah, moleque! Aí sim! Ó, veio o lobo aqui. Veio o lobo, vai voar longe, ó. Vai voar longe. Vamos lá, vamos pegar a roupa daquele boot lá, galera. Não pode ficar sem roupa, não. Rapaz, demora muito pra destruir, cara. Muito mesmo. Nem contei. Depois eu vou contar quanto que demora. Vamos voltar aqui, né, galera? Vamos voltar aqui pra poder pegar o corpo ali daquele candango ali. Que a gente precisa das paradas pra equipar, né, galera? Precisa das paradas pra equipar. Agora tão bonito. Agora tão bonito de novo. Vou meter o pé. Consegui duas, galera. Consegui duas ali. Show de bola. Já abrimos esse baúzinho aqui. A raposa meteu o pé. Vamos lá, pegar esse zumbi aqui, ó. Rapaz, velho. Tem que pegar por trás, Tuba. Porra, dá esse mole não. É, moleque. Levanta arrancando perna com tudo ela ali, metendo o pé. Passou direto ali. Vou pegar ela por trás. Vou pegar ela por trás. Vamos ver o que, que a gente vai conseguir fazer nela. Vou botar ali, beleza. Show. Olha isso, galera. Olha isso. Quem é esse? Ah, o gordão. Esse é o gordão aqui. A gente arranca o coração dele ali. Tá bonito. Tá bonito, galera. Deixa o like aí, galera. Eu postei já dois vídeos hoje. Dá uma olhada lá pra ver se vocês já assistiram, valeu? Dá essa moral aí pro Tuba aí que... Tuba tá precisando. Vamos lá, completou 100%, show de bola. Vamos lá com tudo. Depois a gente faz aquele esqueminha ali, ó. A nossa moto tá aqui, vamos guardar alguma coisa na moto aqui. Pra gente ficar sussa, galera. Vamos jogar os cartões pra cá, essa parada aqui. Beleza, cadê? E agora, galera, o que, que eu jogo? Vou fazer o seguinte, vou jogar essa machadinha aqui, porque a gente não vai usar. Vamos descer aqui até lá na ponta, lá a gente faz o triângulozão lá e termina o nosso vídeo. Galera, montei, agora vou focar nos motores, vou cair pra dentro pra pegar os motores. Quero trazer gameplay pra vocês, hein, galera. Quero trazer gameplay pra vocês. E vamos lá, vamos com tudo que aqui nós é... Vocês já sabem, né, que a gente é. A gente é carne de pescoço, galera. A gente é carne de pescoço. Vamos ver onde a gente vai jogar ele. Não jogamos em lugar nenhum, só afundamos ele no gramado. Vamos lá, é raposa aqui? Tem raposa aqui, ó. Tem raposa aqui, ela foge. Ela, tô fedendo, né, galera? Esqueci. E aí, vão fugir. Até... Não dá nem pra... Vocês viram isso, cara? Outro baú aqui, show de bola. Tem zumbi lá em cima, lá que a gente vai pegar lá, que acho que lá pra cima tem outro baú, hein, galera? Opa, show. Vamos botar água aqui, vamos usar, beleza. Vamos jogar essa parada pra cá. Vamos botar no lugar da cerveja. Cerveja eu não quero não, tem bastante. Dá um mijão aqui, galera, porque se for pra lá mijar, já era. Pô, teve uma vez, galera, que eu tava mijando e o zumbi só me batendo, cara. Não tem como tu parar. Impressionante. Tem como não. Mas tá maneiro. Vamos lá, pegamos um só aqui, beleza, veio outro. Sapeca ali, vamos até o final lá. E se tiver nada de bom, a gente pega e encerra o vídeo. Valeu, galera. A gente encerra o vídeo e... Acho que zerou, hein, galera. Zerou, cadê? Não, zerou não. Travou aqui nas árvores aqui. Vamos lá, vamos por tudo que... Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa o like, tamo junto, abração, fui!